Nós viemos bem posicionados, puxamos contra-golpe e a mudança de direção do Tardelli, do Obina e do Muriqui conseguiu confundir a marcação deles. Fizemos 3-0, viemos para o intervalo, aí sim, no segundo tempo fizemos o quarto gol e aí começamos a facilitar a vida do adversário. Jogo tranquilo, começamos a dar espaço, a fazer jogadas de efeito. E eu não gostei porque essa não é a melhor maneira que tem de você mostrar superioridade. A melhor maneira que tem de mostrar superioridade é você fazer gols. Botar a bola para dentro, fazer a maior diferença possível dentro do jogo. Quando você faz isso, começa a fazer as coisas que não são aquelas que nós somos acostumados a ver. É a jogada de efeito sem produtividade. O adversário fica brabo, você fica exposto a uma lesão, você toma um cartão amarelo desnecessário, fica fora do jogo, conta lá na frente. Então não gostei dessa parte do segundo tempo em função disso. E deu uma pane em função da facilidade que nós demos para o adversário. Mas acho que, no campo geral, a equipe se ouve bem. Quero dizer que, da mesma forma como nós criticamos, né? Eu até, na hora do jogo, achei que estava equivocado. Mas, com calma, analisando, da mesma forma como meio campo e zagueiro fazem falta repetida, o Obina não pode fazer tanta falta como atacante e fazer 5 faltas e não tomar o cartão. Nunca vi disso, atacante fazer falta e tomar cartão, mas foi merecido. Então o Obina tem que entender que ele não tem que ficar provocando só o choque, só querer jogar, e aí toma um cartão e fica exposto a um segundo cartão. Eu até falei no jogo, acho que ele deu o cartão, primeiro cartão errado. Não deu o cartão errado, porque olhando, são 5 faltas. 5 faltas, se for um zagueiro, você cobra cartão. Se for um meio campo, você cobra cartão. Por que o atacante não pode tomar cartão? Então é dizer que o árbitro acertou. E o resultado foi justo, porque nós merecemos o resultado. Ô Luxemburgo, você dizia, quando as vitórias ainda não vinham no início do trabalho, que era para ter paciência. Agora, com 2 goleadas, também é hora de paciência, não dá para o torcedor empolgar ainda com o time? Mas eu consegui observar, mesmo lá e aqui, alguns erros, porque a equipe não está pronta. Então acho que tem que ter calma. Eu vou com calma, montando a equipe, sabendo aquilo que tem que ser feito, hora jogar com 3 atacantes, hora não, jogadores se encaixarem, conhecer uns aos outros, né, que são os jogadores que estão chegando. Houve hoje alguns erros de espaço na defesa, descompactada. O Jonilson, mesmo que ele não seja jogador de característica de sair, mas o meu volante tem que sair pro jogo, tem que sair um pouco mais, se expor um pouco mais, está fechado os lados, está fechado os meias, ele se expõe, chama o jogo. Então tudo isso ele vai ter que aprender, nós vamos ter que ensinar para esse pessoal. Em cima do que você viu do time, às vezes exagerando, né, acreditando, tocando muito a bola, a bronca no vestiário foi em função disso? Você não levou para casa não, já no vestiário, porque ele deu para ouvir lá de fora, você estava... Esse é trabalho, né, esse é trabalho, eu não tenho que deixar chegar em casa para poder falar. Eu já falei para eles dormirem com aquilo que eu pensei após o jogo, né, e saber o que aconteceu. Não foi uma bronca de negrinho ninguém, bronca mostrando que uma equipe grande, para ganhar títulos e para disputar grandes jogos e para mostrar que você é superior, você tem que maltratar o adversário com jogar bola, não maltratar com jogada de efeito, que isso não te leva a lugar nenhum. E eu estou criando uma filosofia, tá certo? E o meu time, ele joga bonito, mas joga eficiente, respeitando o adversário, para dentro do adversário. Quando começa a querer fazer algumas coisas que não é aquela que nós estamos acostumados a ver no futebol, eu não gosto. O pessoal confunde muito isso, essa cobrança minha, como que eu não gosto que o jogador faça jogada de efeito. Quero que faça jogada de efeito, quero que faça jogadas bonitas, só que ela tem que ser produtiva. Se fazer sem produzir, não adianta nada. Vanderlei, você disse sobre os seus volantes saírem para o jogo, e você tentou corrigir isso com a entrada do Carlos Alberto. Como é que você destaca a atuação dele que acabou fazendo gol? Não, não tentei corrigir ali os volantes, não. Tentei foi botar mais um jogador de meio campo e tirar o Obina, que ele já podia ter tomado o cartão ali, que o árbitro entendeu que ele não foi para fazer a falta, mas poderia qualquer jogador de choque e tomar um cartão, e aí eu perdi o jogador. Então eu fechei com o Carlos Alberto e tinha um corredor do lado direito, e aí o Carlos Alberto fez o gol, merecidamente, podia ter feito o segundo, mas 2 gols pro Carlos Alberto num jogo só é demais, né? Então um só tá bom. Vanderlei, tem um detalhe interessante, falar o seguinte, que o torcedor teria que... o Tardelli foi referência de artilharia de gols no ano passado. E hoje a gente vê ele participando mais das jogadas, ou criando as jogadas, dando passe, aquela tabelinha. Diria que o torcedor agora tem entendido o que você quer do Tardelli, talvez não só finalizar, mas participar, armar a jogada pro companheiro, no caso o Jobina. Não, não é isso. É que eu tenho 3 jogadores que fazem gol.
O Tardelli hoje teve para fazer um ou dois ou três gols, teve chance ali, só que a bola não entrou, daqui a pouco vai entrar dele e não vai entrar do outro. Então você tem mais jogadores para fazer gol, e ele tem que participar também na parte de construção da jogada, preparar a jogada para o jogo, porque hoje ele prepara, tem alguém que faça o gol, né? Então quer dizer, você divide essa função, eu acho que ele está, daqui a pouco o Tardelli vai começar a fazer gol, aí os outros vão diminuir um pouquinho, né? Tomara que todos, né, comecem a fazer gol. Ô Luxemburgo, o gol ainda preocupa, o goleiro Aranha foi vacilante num lance, preocupa ainda o goleiro titular do Atlético? Você nunca gaguejou numa entrevista? Nunca gaguejou? Não, tá mesmo. Então, mas eu tô te falando, você não pode criticar um profissional só porque ele foi vacilante ali. Foi uma dúvida de saber se pegava a bola ou se tirava, porque é atrás. Então tudo é questão de conversa. Você já deve ter gaguejado, se as não ouvindo, vai gaguejar bastante ainda pela frente. Só brincadeira, fica bravo não, hein?